Take me out to California. Take me out to California. I feel the day. Chegamos, gente. Depois de 2 semanas, uns 15 dias sem vir, chegamos. Eu tô até com medo de abrir essa porta aqui, tá cheio de morcego aqui dentro. Oi, né, gente? Tudo bom com vocês? Fiquei tão nervosa que nem falei oi, né? Mas enfim, chegamos bem. O Eduardo tá aqui, ó. E aí, amor, como que tá? E aí, galera, beleza? Bem, agora tá tudo bem, né? Se recuperando. É. Do susto, né? Ficar sentadinho na varanda hoje, hein? Hã? Abrir a porta dá, né, amor? Não faz força, tá, gente? Isso, vai fazer coisinhas leves hoje, pra ficar bom. Espera aí, amor, que eu tô com medo. Saiu um monte de morcego daí de dentro. Hã? Ai, Jesus. Tantararam. Tem bastante sementinha no chão, né? Tem? Tem, gente, ó. Parece. Será que aquilo é cocô de morcego, amor? Falaram que é pra tomar cuidado, ó. Ou é da fruta? Não sei te falar. Ai, gente, graças a Deus, não tem nenhum morcego de cabeça pra baixo. Graças a Deus. Eu achei que tava invadido. Aqui, morcego? Ai, oh, espera. Não é, amor. Não machuca ela, não. É borboleta. Tá morta, já. Ai, coitadinha. Ai, que susto. É, tá bem sujinho, mas a gente só vai passar o dia, né? Dá pra aguentar. Ei, Carminha, hein? Sobrou pra você agora, hein? Tem que se virar, né, gente? Ah, a parte pesada agora é com você, então. São desafios que a gente tem que enfrentar. A gente não pode desanimar. Bola pra frente. Que sirva de exemplo pra vocês também. Não desanimem com nada nessa vida, gente. Tem que ser mais forte. E a porta pra ajudar ainda fechou, né, Eduardo? Pode castigar, né? A sorte que a caixa tá vazia, né, amor? É verdade, tem hein? Nada dentro, gente. Só água. Água e água. Nem refrigerante comprei pra mim, que também não quero mais fazer isso. Que eu tô amando, hein? Ó, gente, já corri pra jogar uma aguinha, ó, nessas plantinhas. Tem até um mato aqui junto, ó. Mas elas estavam aqui na beirada. E como choveu muito esses dias, graças a Deus, gente, começou a chover, sabe? Deu uma chuvinha boa. Sobreviveram. Aqui, ó, eu deixava uma planta, que é essa daqui, ó. Que é o lírio. Ela é muito sensível. E eu tava preocupada com ela. A água secou, mas ela sobreviveu, gente, ó. Tá murchinha, mas sobreviveu. Mas o incrível foi essa aqui, ó. Só não repara a bagunça, né? Deixa os sapatos aqui, tá? Ó. Ó, gente, sem uma gota de água. Deus é maravilhoso mesmo, né, gente? Olha isso daqui. Reguei agora, ó. Nem amarelou nada. Falei, tava muito preocupada com ela. Falei, meu Deus. E aqui também, ó, os cactos que tava na janela. Os cactos aguentam, né, gente? Ó, reguei agora também. Aguentou bem, ó. Ainda bem, né? Gente, meu vizinho veio aqui, né? Eu acompanhei eles até aqui na porteira. Falei, deixa eu ver o milho, que eu não tinha vindo ainda ver o milho. E tá tão bonitinho, gente. Só que alguns pés não vingaram, né? Que eu acho que eu já deveria ter estercado. Eu não sei se vai dar pra estercar, porque o tempo mudou agora. E o dia hoje vai ser corrido, porque tem tanta coisa pra fazer. Eu não sei se eu vou dar conta, não, gente. Então, olha, tá começando a chover, eu acho. Então, eu não sei se eu vou, se esse ano eu vou colher o milho, né, gente? Mas tá bom, né? Uma coisa ano que vem a gente planta de novo. Mas deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó,
Aqui não tá legal, ó. Tá vendo? Acho que falta de chuva também, ó. Como tá tristinho o pé, ó. Ó. Aqui o mato já tá tomando conta, né? E aqui já tá mais bonitinho essa parte aqui, ó. Ó. Alguns mais grandinhos, outros menos, ó. Aqui não virou nada, ó. Falta de chuva também, gente, ó. Talvez não seja tanta falta de esterco. Olha como é que tá, ó. Não sei se dá pra ver certinho no vídeo. Aí, ó. Nossa, gente, 50 anos desbotou até, ó. De ficar muito no sol, tá desbotado. Olha aqui, que gracinha, gente, ó. Olha, gente, que tempão de chuva. O meu vizinho falou que se por um acaso na hora de ir embora der algum BO, eu ligo pra ele, ele ajuda a gente. Ó, aqui tá grandinho, ó. Mas acho que não vai dar nada não, gente. Acho que talvez teria que cuidar melhor, mas como a gente não conseguiu vir, não tem problema, né? Esse ano que vem a gente pega firme de novo, se Deus quiser. Ó, os machichinhos perdeu tudo, ó. Tudo madurinho. E eu nem plantei, gente. Nasceu sozinho. Vocês acreditam, ó? Que a minha mãe que gosta. Eu não sou muito chegada, não, gente. Mas a minha mãe, ela adora. Mas chegamos tarde. Agora deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Que eu até dei risada, ó. Ó o pé de goiaba. Que me roubaram a goiaba, né? Eu acho que, né, que cataram. Não sei, né, gente? Uns falam que é bicho. Mas olha aqui, gente. Deus falou assim, ah, eu vou ajudar essa coitada, né? Que roubaram a goiabinha dela. Olha aqui, ó. O pé, gente, tá carregado de goiaba. Não sei se dá pra vocês verem, ó. Olha aqui. Só que, ó, será que isso aqui é alguma doencinha já? É algum bicho? Não sei, né? Mas tá lotado de goiaba, ó. Olha aqui, aqui já tem umas grandinhas, ó. Que coisa, né, gente? Coisa de semanas, né? Como que pode, né? Olha aqui, gente. Que coisa linda. Aí tem um pezinho de banana também que deu. Só que, ó, os pés de laranja, gente. Poncã. Tá feio, viu? Precisando da calda bordaleza. Ó. Formiga comendo, ó. Tá vendo? A formiga tá comendo tudo, ó. Infelizmente, né, gente? Fazer o quê, né? Sítio é assim. Você tem que ficar em cima, ó. Tudo enrolado, ó. Tá na hora de eu passar as coisas, produto, né? Aqui também tá enrolado, tava tão bonito, ó. Enrolou tudo, ó. E também não vai adiantar eu passar hoje, porque vai chover, ó. Tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem. Ah, mas é por uma boa causa, né, gente? Depois, agora, eu consegui vir dirigindo, gente. Porque na cidade, na verdade, é assim, eu moro, bem dizer, na saída. É mais fácil eu vir dirigindo no caminho do que eu dirigir lá em Bauru. Porque não tem rampa pra fazer, nada. Então eu acredito que dá pra vir mais vezes. Mas eu acho que o médico já vai liberar o Eduardo pra dirigir também. Olha, a gente pede araçá. Então a gente vai começar a vir. Em janeiro eu vou pegar férias. Aí eu vou cuidar legalzinho das plantas. Olha, gente, o araçazinho, carregadinho. Mas eu acho que isso aqui já é alguma doença, né? Ó, não sei se enferrujadinho. Estudar sobre isso, né? Tudo é estudado. Ali tem outro pé de goiaba. E olha, gente, tempo. Olha isso. Que escuro. O Eduardo tá lá na varandinha, ó. Ele ficou tão feliz, gente, de chegar aqui, sabe? Parece que até muda o brilho da pessoa, né? Porque lá fica pro quarto pra sala, da sala pro quarto, né? Acaba ficando estressado, ansioso. E ele já é um pouco ansioso, né? Ai, mas tá bom, né, gente? Espera cair essa chuvinha. Meu vizinho falou qualquer coisa, só ligar. Então eu tô mais tranquila. Porque senão a gente fica preocupados também, né? Ó, gente, o pé de limão é a coisa mais linda, gente, ó. Olha isso aqui, gente, ó. Taiti esse limão, ó. Tudo no esterco, gente. Sem nenhuma gota de adubo. Tudo no esterco, ó. Quem diz que não produz? Fala pra mim, quem diz? Só não produz mais, gente. Por quê? Porque eu não tô aqui pra cuidar direto, né? Só os finais de semana não dá. Então, gente, pode confiar, viu? Que é válido isso sim. Ó, chuvinha chegando. Ai,
Ai, meu Deus. Na verdade, estou louca para tomar uma chuvinha, mas tô com medo de pegar uma gripe. Mas pensa que eu queria tomar um banho de chuva, gente, para limpar a alma. Hã? Merecido, hein? Ó, gente, uma visita ilustre, né, Letícia? Falei, eu vim ver aqui a minha família. Eu vim ver. Olha que linda que ela tá, gente, ó. Tá esperando o almoço, né, Lê? Hã? Ó, gente, o almocinho quase pronto. Ó, franguinho, acabei de desligar. Que é o almoço oficial do Recanto, né? Franguinho na panela. Um arrozinho, ó. E tô cozinhando feijãozinho ainda. Gente, parou a chuvinha, a gente já almoçou. Já recebemos umas visitas, final da tarde aqui. O Eduardo tá comendo uma manga lá agora. E vou mostrar o mamão pra vocês também, gente. Tem um mamão madurinho aqui no pé. Ainda bem que chegamos a tempo de colher o mamão. Ó, tô mostrando tudo pra vocês, que pra gente que também tudo é novidade, que a gente ficou 2 semanas sem vir, já mudou muita coisa. Olha os mamãozinhos aqui, ó. Olha, o passarinho tá até bicando esse. Ó, daqui a pouco eu vou colher, acho que vou deixar um pro passarinho. E esqueci de falar pra vocês, a vaquinha voltou, comeu todinho o pé de pimenta, ó. Depenou o pé de pimenta. Teve uns dias aí que eu gravei no stories lá do Instagram. Se vocês não me seguem, gente, me seguem lá. Porque lá eu tô gravando assim todinha a nossa rotina lá em Bauru. Quando dá, né? Às vezes não dá tempo. Gravo aqui também direto. E eu mostrei no Instagram a vaquinha. Ela veio aqui, gente, depenou os pezinhos de pimenta. Aqui até brotou, ó. E os calanguinhos, gente, que tinha aqui também sumiram tudo. Não sei o que aconteceu com os calanguinhos, viu? Eu fiquei preocupada porque dizem que cobra... que come calanguinho, né, gente? Mas por enquanto não vi não a cobra aqui não, misericórdia, viu? Ó, a gente trouxe uma manguinha que por enquanto não tá produzindo, né, ó. Então a gente vai comer uma manguinha agora, ó. Boa, né, amor? Muito boa. Tá bem fresquinho agora, que ela parou a chuva, né, amor? Agora tá fresquinho, tá gostoso. Tá bom pra trabalhar, mas já é mais de 4 horas, a gente vai ter que ir embora. Pra eu não ir à noite, né, gente? Fica só adrenalina nessa estrada. E aí, moço? Mexendo com as bostas. Tá jogando aqui no nosso canteiro? É, desde que a gente saiu, encheu há 2 semanas, o tambor tá aqui com água. Pensa no fedor de bosta que tá, que eu não tô aguentando. Tá feio o negócio, duro que tá pesado, ó. E eu não tô conseguindo tirar, e você não vai poder me ajudar, meu rei. Entendeu? Vou tentar arrastar até ali, ó. Pra ver se eu... aqui no meio, o que você acha? Ai. Cuidado. Ai, meu rei, tá fazendo muita falta. Tá fazendo falta? Ai, bom pra dar valor, né, amor? Vira ele, derruba ele no chão. Eu queria espalhar, né? É, depois você espalha com a enxada. Aí. Meu Deus do céu, tem que tomar um banho. Tá dando merda. Hã? Você acredita que ainda tem pedaço inteiro ainda? É. Tem, você acredita? Deixa eu pegar a enxada aqui.
que eu tô fazendo? Eu trouxe esse baldinho, gente, ó, de compostagem que eu fui juntando, da minha cunhada, esse baldinho. Eu fui juntando lá em casa e eu enterrei ali, enterrei na ponta ali, amor. É. E aqui, ó, que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer um canteirinho de tomatinho. Sabe aquele tomatinho que eu deixei pra semente? Uhum, sei. Eu vou plantar tudo aqui. Acho que fica bom, que aí, ó, tá com bastante... Como fala? Esterco, né? E hoje tá fresquinho agora, que foi choveu, né? Uhum. Será que daqui a pouquinho vai escurecer e... A gente tem que ir embora, né, amor? Uhum. Eu enterrei aqui na ponta. Só que agora, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que... bater. Nossa, atolou tudo o pé, gente. Qual que é a sensação? Tá bosta ainda. Qual que é a sensação de encher os dedos? É esterco. Tudo esterco, amor. É, tô ligado. Aqui a gente não liga essas coisas não, gente. É tudo esterco. Ixi, tô mexendo na compostagem. Olha a casca de banana aparecendo aqui, ó. Duro que não podia deixar assim, ó. Tem que enterrar. Ou misturar bem, você entendeu? Uhum. Pesado, porque choveu e a terra tá pesada. Eu queria tanto ter cercado milho, gente, mas não deu tempo. Eu acho que se a mãe não come milho de novo, não, amor. Não. Então o curau não vai sair, então. O curau só se for comprado. Por quê? Porque já faltou chuva, né? E... faltou chuva e depois já era pra ter cercado semana passada. Tá bom, né, amor? Tá bom. Tá bom. Aí esperar você melhorar bem. Aí a gente mexe com isso, uhum, de novo. A gente ia fazer o pergolado, gente. A gente não contou pra vocês. A gente ia fazer o pergolado ali, né, amor? Uhum. Vamos fazer, então, ó. Mas aí a gente faz. É, vai ter que dar uma pausa aí nos nossos projetos. Mas aí a gente vai mais pra frente, não tem problema. Saúde, né, amor? É. O resto espera, né? Com certeza. Nossa, amor, como produziu. Aqui, ó. Dá pra fazer? Ah, tá pequenininha ainda. Ah, espera crescer um pouquinho, né? Olha, tem gente, essa pezinho. Daqui, ah, essa daí tá... é semente, ó. Pezinho de berinjela, como que deu. Você viu o pé de maracujá, amor? Tem um ali. Ah, eu só vi esse um só. Faz tempo que eu tô pra mostrar pra vocês, ó. Só vi esse, amor. Não vi, tem outro pé lá, ó. Você olhou se tem lagarta? Isso não é bom, né, amor? Porque se a gente for podar o boldo, vai cortar ele. Ah, deixa assim mesmo. Deixa aí do jeito que tá mesmo. Então, maracujá boldo. Vai dar no meio do boldo, né? Já faz o suco, né? É. Já fica pro... Ai, gente, mas é isso, né, amor? Tô com a hora da gente partir. Não deu pra fazer muita coisa, mas tá bom, né? Já deu pra gente curtir, pegou uma chuvinha, né? Gente, vou finalizar o vídeo, tá? Hoje o vídeo foi curtinho, porque o dia foi curto também, né? E a gente já tá indo embora, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de clicar no gostei, de se inscrever no canal se não for inscrito, né? E... sentar o dedo no like, galera. Senta o dedo no like, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!